Amigos, hoje estamos aqui em Caldas Novas, tá na rede de Roma, tá? Então, vem comigo que hoje eu vou apresentar para vocês esse lugar maravilhoso. Que... Vamos lá? Hoje o dia vai ser para você. Vamos lá conhecer um pouquinho. Aí, pessoal, ó, vamos mostrar para vocês aqui, tá? Vamos ficar hospedado no Piazza de Roma. Vamos lá ver o que tem mais aqui na rede de Roma, aqui em Caldas Novas. Bora lá. Estou aqui em Caldas Novas, vim conhecer todo o complexo de Roma, então vou passar aqui para a Alaine para falar com vocês. Oi gente, eu estou aqui no Piazza de Roma e eu quero convidar vocês para me conhecer, passar um final de semana com a família, curtir as águas quentes e aproveitar bastante tudo que a gente tem para oferecer para vocês. Vou estar apresentando aqui o quarto hoje. Vamos dar uma olhadinha? Da sauna, tá bom? É uma maravilha, já tem uma piscina externa aí pra você depois fazer uma sauna, já passa por baixo, dá uma olhadinha como que é. Pessoal, agora eu vou mostrar um outro complexo, um pouquinho mais qualidade, tá? Pra quem quiser com família, é o complexo L'Acqua, tá? De Roma. Então tem casas, tem mais hospedagem, tá? E tem um outro parque aqui, que é o complexo L'Acqua de Roma. Beleza? Vamos lá. Thank you.
E aí, meus amigos, estou aqui no aeroporto de Caldas Novas. Se vocês quiserem vir de aéreo, quarta, quinta, sábado e domingo, tem voos regulares pela Gol, também desce Azul, né, Latam, para atender vocês saindo de Campinas, tá bom? Pessoal, você vindo aqui para Caldas Novas, você pode até montar num boi, fazer as fotos aqui, muito bacana o passeio também, tá bom? Vou dar uma mostrada para você. Pessoal, chegando em Caldas Novas, lugar bacana, onde tem os melhores doces, tá? Tem todo um trajeto aqui para atender melhor vocês, tá bom? Então, vamos lá dar uma olhadinha só para deixar vocês com água na boca. Chocolates, doces, tá? A gente tem aqui, ó, fantásticas distribuições de marcas de vinho, Estado Sul, tá? Então você tá aqui no hotel, aquele vinho gostoso aí, com a esposa, com a namorada e tal. Então, vindo aqui em Caldas Novas para experimentar esse delicioso. Ah, e além dos vinhos, tem uma cachaça bacana, gostosa, tá? De vários sabores. Então, não deixa para conferir todas essas opções de passeio, tá bom? Vamos lá. Pessoal, aqui em Caldas Novas também tem religiosidade, tá? Então, chegando em Caldas Novas também é uma opção de turismo. Vou trazer vocês aqui num santuário fantástico, tá? Santuário de Nossa Senhora da Celeste, né? Beleza? Então, vamos ver mais opções aqui em Caldas Novas. Parte de entretenimento, as piscinas, mesas de tudo. Thank you.
Aí, pessoal, aí no finalzinho da noite, nada melhor aqui em Caldas Novas, curtir uma seresta. Aí depois vem um binguim aí, então, pessoal que gosta, curte, pra Caldas Novas. Vamos dar uma olhadinha como que é.